Concurso BRB 2021, edital com 50 vagas para TI, Tecnologia da Informação, sai nesta sexta-feira, dia 30 de abril de 2021. Ó, você que é da TI, pega essa oportunidade, vale muito a pena. O edital do concurso BRB será publicado nesta sexta-feira, 30, no Diário Oficial da União. A informação é do presidente do Banco Regional de Brasília, o Paulo Henrique Costa, conforme consta no site da instituição. O lançamento de um novo concurso público para analista de TI fortalece a capacidade do BRB de responder às mudanças do setor financeiro e, assim, melhorar a experiência de nossos clientes na oferta de produtos e serviços. A contratação de novos profissionais reforça ainda o nosso compromisso com a valorização das pessoas, disse Paulo Henrique. A afirmação do presidente antecipa a previsão de que a seleção ocorreria a partir de julho deste ano, conforme a informação dada pela assessoria de imprensa do BRB. Durante o anúncio da autorização em março, Paulo Henrique já havia informado que as vagas seriam para a área de tecnologia da informação de nível superior. Na ocasião, foi dito que seriam 50 vagas imediatas e 50 para cadastro de reserva. Nosso conselho de administração aprovou o lançamento de um novo concurso para nossa carreira de TI, declarou o presidente. Então, vale muito a pena você participar. A fonte dessa matéria, vou deixar o link na descrição desse vídeo. Então, vamos estar aguardando aí qualquer novidade a respeito sobre o concurso do BRB 2021. Volto aqui para falar sobre, tá bom? Vale muito a pena, concurso excelente. Você vai estar tirando em mais de R$ 8.000, mais benefícios, certamente. É uma oportunidade de ouro, beleza? Então, vagas são aí 100 vagas, né? 50 imediatos, 50 para cadastro de reserva, requisito do nível superior, né? E a remuneração aí, mais de R$ 8.000, beleza? Então, vou ficando por aqui. Eu espero ter te ajudado aí com essa informação. Até o próximo vídeo. Tchau!